E foram dois anos com saldo negativo, mas agora as vagas de emprego voltaram a subir na região de Araçatuba. São quase mil vagas criadas de janeiro até agora e para facilitar a vida de quem está procurando uma oportunidade foi lançado um aplicativo onde os candidatos podem procurar oportunidades e até marcar entrevistas pelo celular. Hoje é dia de entrevista de emprego no posto de atendimento ao trabalhador de Aracatuba. A concorrência é grande, mas o Agnaldo já sabe como conseguir a vaga de jardineiro. Vim para cá há pouco tempo e estou precisando de emprego. Já trabalho há 15 anos na área, tenho experiência. Né? Tenho bastante conhecimento do que, do que tem que fazer. Você está otimista? Estou, bem otimista. Para o Wellington, quando o assunto é oportunidade, o que não pode faltar é otimismo. Tem que chegar com o pensamento positivo, né? Nunca com pensamento, é, um pensamento negativo sempre com um pensamento mais para frente que né? você pode conseguir. E o mercado de trabalho também está otimista. É que dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério do Trabalho mostram um crescimento depois de dois anos difíceis para o trabalhador. Por conta da crise econômica, o número de demissões superou o de contratações e Aracatuba perdeu mais de 1.500 postos de trabalho em 2015. Um ano depois, em 2016, mais de 1.200 vagas foram fechadas. Mas este ano tem sido diferente. A divulgação do Caged mostra que de janeiro a maio foram criadas quase mil novas vagas de emprego. Esse só foi o início do semestre e a gente tem ainda um ano até o final para a gente caminhar na contramão da crise auxiliando a população da maneira eficaz. Quais são as vagas que estão mais disponíveis? Auxiliar é, administrativo, diversos tipos de segmento, desde a área da construção civil e também a gente tem uma vaga recorrente que é a de eletricista que está à disposição aqui no nosso posto de atendimento do trabalhador. Esse saldo positivo de vagas é um incentivo a mais para quem precisa voltar para o mercado de trabalho, mas tem novidade para agilizar esse processo trata-se de um aplicativo de celular criado pelo Ministério do Trabalho, onde o candidato se cadastra e tem acesso às vagas de trabalho disponíveis em todo o país. Por aqui, ele também consegue marcar entrevistas de emprego. A tecnologia ajuda bastante, mas continua sendo fundamental se qualificar. Mesmo com vagas disponíveis, ainda está difícil para quem tem pouca escolaridade. De acordo com o Ministério do Trabalho, nos cinco primeiros meses deste ano, em todo o país foi foram abertas mais de 80 mil vagas de trabalho para quem tem ensino superior e mais de 40 mil para quem tem ensino médio completo. Enquanto isso, foram fechados mais de 100 mil postos de trabalho para os candidatos que não completaram o ensino fundamental. É o caso do Adriano, que só estudou até a sexta série. Faz um ano que ele está desempregado, distribui currículos nas empresas e vai até o posto de atendimento ao trabalhador com frequência, na esperança de ser contratado. É difícil, porque eu não sei nem ler nem escrever, fica dificuldade muito. Nos Meus 13 anos eu trabalhava na roça, ajudava minha mãe, então nessa parte acho que atrapalhou muito minha dificuldade de eu ter meu estudo. Aí eu, eu puder dar uma oportunidade, eu só estou esperando abrir as vagas de, de escola de novo, né? Que aí eu vou voltar a estudar, fazer o supletivo para terminar meus estudos. Que sem meus estudos está sendo difícil de eu terminar.